Nayara, de um ano pra cá, você fez um sucesso meteórico. Você tá feliz? Como é que isso mudou a sua vida? Eu tô explodindo de alegria. Primeiramente, eu tô muito feliz de estar aqui. Eu sou muito fã da Tatá. Isso não é clichê, não é nada. Eu acompanho você há muitos... Não, que isso? Não. Para, respeita, não. Não. Mas se quiser. E tá. Aí. Não, volta. Depois, gente. Olha, e eu tô muito, muito, muito feliz e emocionada de estar aqui. Eu admiro o seu trabalho. E vamos às perguntas? Eu admiro muito também, já fui traída. Aliás, você fez uma. Quer dizer, a música 50 reais que fala de traição tem quase 250 milhões de views e viraram 500 milhões de reais. A que você deve esse sucesso? Você agradece no meu ao bolso, seu ex? Né, amor? Não chegou até você esse dinheiro? Não, mais ou menos. É um repasse. É bem distribuído. Críticas à indústria fonográfica? Vamos entrar em detalhes. Não vamos falar sobre isso. A que você deve esse sucesso? Olha, primeiramente, eu devo às pessoas que absorveram, acolheram a música, né? Porque se o pessoal não tivesse acessado, não tivesse procurado pela música, isso eu não estaria aqui, né? Uhum. Então, ao público que absorveu, Deus maravilhoso, que me inspirou, que permitiu conhecer aquela pessoa péssima que fez tudo isso comigo. A ereção do seu ex, que também lhe deu, na verdade, dinheiro. Aquela mulher maravilhosa que estava com ele, muito obrigada, beijo, querida. Beijo, qual é o nome dela? Não vamos expor, a Vanessinha. Você, por que 50 reais? Só tinha na carteira 50 reais e tacou nela? Foi em moeda pra tacar no olho e já doer mais? Seria ótima a moeda, porque a gente poderia cegar ela, deixar alguns hematomas, seria lindo. Ah, amo cegar eles. É uma das coisas que eu mais faço. Agora, você acha que o brasileiro tem se identificado mais com músicas de traição? Né? Porque, por exemplo, na Suíça a gente não tem sertanejo porque não tem traição na Suíça. Você acha que o sucesso do sertanejo se deve ao sucesso das ereções masculinas que fazem a traição do peniano? Eu acho que o Brasil é corno, meu amor. É pura sofrência, todo mundo é chifrado, bebe. E por isso todo mundo escuta sertanejo e... Isso aí. É, porque, por exemplo, se acabar a traição... Né, se começar a monogamia, acaba a indústria do sertanejo na música brasileira. Continue então, traindo. Então, não, amor, não tá assistindo isso, isso não é pra você. Ah, porque você hoje em dia tem um namorado. Hoje em dia eu sou casada, graças a Deus, desencalhei, né? Porque eu achei que isso não ia acontecer nunca e foi isso. Você casou com o seu empresário. Ah, casei com o empresário. Ela não é boba, meus anjinhos. Essa mulher é muito inteligente. Bom, e na sua história da sua música de 50 reais, isso é real, né? Quer dizer, você encontrou com... Como é que foi? Você abriu a porta Foi baseada em fatos reais, né? Porque... nós somos em 5 compositores na música, então cada um coloca uma ideia ali e a coisa flui e acontece. Mas a história foi baseada numa situação que aconteceu comigo. O meu namorado, na época, estava... Ele não ia cagar sem o telefone, né? Telefone no banheiro. Eu dormi o telefone debaixo do travesseiro. Ah, aí você... E aí eu, opa, que eu não sou burra, não nasci claro, ontem. Querida, aí o animal saiu e deixou... O animal não, porque seria uma ofensa aos animais, falar que aquela besta deixou o Facebook dele aberto no meu computador e saiu. Então, ponto. Ah, aí você foi atrás? Aí eu vi várias conversinhas interessantes. E aí me deu um estalo. Ele falou assim, ah, eu tenho que não comprometer trabalho 11 horas da noite. Eu, vou com você. Ele, não, você não vai. Eu, não vou. Então, ok. Tô te esperando. Você volta aqui pra casa. Ah, não, daqui 2 horinhas eu tô aqui. Beleza. Quando foi 6 horas da manhã, o príncipe não havia aparecido ainda. Aí me deu um estalo. Eu falei, apartamento. Apartamento dele. Ah, ele tinha um apartamento. Tinha um apartamento. Ele é rico? Assim, tem um contato, não. Querida? Aí, 6 horas da manhã, eu fui bater, peguei um táxi, fui bater no apartamento dele, o porteiro, esses porteiros que gostam de ver... O inferno ali, gosta de ver o papo. Falou, assim, chave de trás suba, do tapete. Suba, Nayara, suba. Aí eu bati e falei, agora eu sei já o que eu vou ver aqui, então eu vou preparada. Eu entrei, fiz a fina, né? Foi isso que aconteceu. Aí você tacou o dinheiro? Não é real essa história? O dinheiro, eu vou deixar uma incógnita. Ah, maravilhoso.